anti-R inimigo ativo. Para merecer a remobilização. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Agora,
chegando na sua posição. Sugiro que se mova. Marcados no seu mapa tático. Armamento chegando. Bunch inimigo na área.
indo pra aí. Zona segura realocada. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo no ar. Tem um esquadrão inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam.
Avante inimigo na área. Todas as estações, uma fuga está ocorrendo. Thank you.
powers empty within. Hungry, feeding no chaos and living in sin. Gamble, struggle, where do I begin? It all started when I lost my mother. No love for myself and no love for another. Searching to find a love upon a higher level. Finding nothing but questions and devils. Cause I'm losing my soul. Sinal de reconhecimento perdido. Cinco melhores. Bom trabalho. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Solicitando um Vant R. Entendido. Vant R transmitindo sinais de interferência. Casa caminho. Vant R saindo da área. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Gás se aproximando. Solicitando ataque de morcego marcado. Entendido. Ataque de morcego a caminho. Ataque aéreo inimigo a caminho. Alvo marcado. Entendido. Landfall 3-1 se aproximando. Ataque a caminho. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. Você tá perdendo terreno. Meu Deus. Não... Nenhum acerto. Tenta de novo. Don't hold.
todos os alvos foram eliminados.